Hi everybody, I'm teacher Florindo Ribeiro and today I'm here in the Woodland Park and we're going to learn nature vocabulary, vocabulários da natureza. And this park is called Parque do Bosque in São Sebastião, Distrito Federal. Come with me. This is wood, que é madeira. And this is the tree, a big tree. Essa é uma árvore. This is a leaf, que é uma folha. Se forem várias, these are leaves, folhas, ok? And this is the branch, que é o galho. And these are the flowers, beautiful flowers. Estas são as flores. This is the forest. Essa aqui é a floresta. This is the soccer field, o campo de futebol. These are plants. Que são plantas. And this is a children's playground. É um parquinho infantil. E esse aqui foi inesperado. This is a cat. Olha, um gatinho aqui no Parque do Bosque. Viram como a natureza é linda? E o nosso Parque do Bosque de São Sebastião também. Nature is really beautiful. Save the planet and preserve nature. Até o próximo vídeo.